motorista alfaia, técnico de máquina da Real Equipamento. Comecei aqui dia 1º de março de 2000 e estou trabalhando todo esse tempo aqui na Real Equipamento. Gosto do meu trabalho, gosto da empresa que eu trabalho. Meus patrões são muito bons, são gente que não é patrão, são os pais, né? Então é assim, eu estou com todo esse tempo que eu trabalho aqui na Real Equipamento, estou gostando muito, apesar de já faltar 2 anos para me aposentar, mas já entrei aqui trabalhando em máquina, né, de costura, entendeu? Mas sempre eu não trabalhei só em máquina, quando não tinha para me trabalhar com máquina, eu trabalhava cortando vidro de estufa, ajeitando o ventilador, fazia entrega, ia para o interior fazer entrega de equipamento também. Sempre eu fiz de um tudo aqui, sabe? Ah, Real significa uma vida, né? A minha vida foi aqui. Eu adquiri muita coisa que eu esperava não adquirir, conseguir. Eu tenho um casal de filhos, eduquei eles, fizeram a faculdade. E graças a Deus, comprei um carro, tenho uma casa também, tudo com dinheiro daqui da Real. E possuí coisa que eu esperava nunca ter na vida, eu consegui aqui na Real. Ah, mas esse foi o final de ano que sempre a gente tem. Final de ano a gente tem a empresa faz festa pra gente e cada ano que passa marca na vida da gente, né? Que sempre foi coisa boa. Graças a Deus.